Dulcissimi lux vivens angeli, qui infra divinitatem divinos . 23 de agosto de 2022, terça-feira da 21ª semana do Tempo Comum. Enfrentar os perigos com sobriedade. Segundo a Tessalonicenses, capítulo 2, versículos de 1 a 3 e de 14 a 16. Irmãos, no que diz respeito à vinda de nosso Senhor Jesus Cristo e nossa reunião com Ele, rogamo-vos, não vos deixeis facilmente perturbar o espírito e alarmar-vos nem por alguma pretensa revelação, nem por palavra ou carta tidas como procedentes de nós e que vos afirmassem estar iminente o dia do Senhor. Ninguém de modo algum vos engane, porque primeiro deve vir a apostasia e deve manifestar-se o homem da iniquidade, o filho da perdição. E pelo anúncio do nosso Evangelho, vos chamou para tomardes parte na glória de nosso Senhor Jesus Cristo. Assim, pois, irmãos, ficai firmes e conservai os ensinamentos que de nós aprendestes, seja por palavras, seja por carta nossa. Nosso Senhor Jesus Cristo e Deus, nosso Pai, que nos amou e nos deu consolação eterna e boa esperança pela sua graça, consolem os vossos corações e os confirmem para toda boa obra e palavra. Escutaremos uma meditação escrita pelo irmão Elias, narrada por Felipe e acompanhadas por cantos de harpa Dei. Repetidamente em nossas meditações, discutimos a sobriedade que devemos ter diante de declarações sobre o dia do Senhor ou a segunda vinda de Cristo. Não obstante, estar sóbrio não significa que devamos rejeitar de antemão toda palavra profética que procure nos preparar para tempos difíceis e nos alertar sobre os perigos que estão à espreita dos filhos de Deus. Na verdade, esta atitude careceria de sobriedade tanto quanto a atitude oposta, que seria a constante e ansiosa busca de revelações especiais em todos os lugares. Se ouvirmos atentamente às palavras do apóstolo Paulo, veremos que ele nos exorta a não nos assombrarmos ou alarmarmos tão facilmente. Ao contrário, devemos examinar com serenidade tudo o que nos é apresentado. Em relação ao dia do Senhor, São Paulo também nos fala sobre o homem ímpio, o filho da perdição, e sobre a apostasia que precede o retorno de Cristo. Esta apostasia não parece ser um acontecimento limitado a apenas certas regiões ou países, mas que afetará um grande número de pessoas que vivem uma vida sem Deus. Se falamos de um afastamento de Deus, e é isto o que o termo apostasia significa, só pode tratar-se de pessoas ou nações que no passado estiveram mais próximas de Deus. A apostasia é um sinal que precede a vinda do Filho da Perdição. Em todas as partes do mundo, os fiéis católicos assistem com pesar como tantas pessoas não vivem mais numa relação viva com Deus
e muitas já nem mesmo o buscam. Como muitas nações que um dia foram bastiões da fé católica e agora estão sendo varridas pelo turbilhão da apostasia ou já se incorporaram nela. Mesmo na Igreja, o baluarte da fé, podemos notar sinais alarmantes de uma apostasia intereclesial. Será que o filho da perdição, a quem também podemos chamar de anticristo, se manifestará em breve? Não podemos descartar essa possibilidade. Pelo contrário, de alguma forma temos que esperar que seja assim. É por isso que é tão importante nunca perdermos a atitude de vigilância e não nos deixarmos levar pela corrente deste mundo. A apostasia não acontece necessariamente de um momento para o outro, mas pode se espalhar de forma sutil e insidiosa, permeando o mundo e a Igreja lentamente com o seu veneno. É o que está acontecendo hoje. É particularmente trágica sua propagação dentro da Igreja, que está chamada a oferecer resistência ao filho da perdição. De acordo com o Conselho de São Paulo, permaneçamos sóbrios e não nos deixemos perturbar, mesmo nos cenários mais ameaçadores. Ao contrário, permaneçamos firmes e, seguindo a exortação do apóstolo, preservemos as tradições que recebemos. Ponhamos nossa esperança no Senhor. Para combater esta tendência apóstata, além de nos mantermos firmes na fé, na palavra e no caminho da santificação, podemos oferecer resistência espiritual. É por esta razão que pedi ao Arpadei para incluir nesta meditação um hino especial de Santa Hildegarda de Bingen, no qual imploramos a ajuda dos santos anjos, pedindo-lhes que afastem a escuridão e separem a luz das trevas, tanto no mundo como na Igreja e em nossos próprios corações. Que o Senhor também use a música sacra para enfraquecer as forças anticristãs, fazendo ressoar seu louvor. Yeah.